Olá, tudo bem com você? Eu sou Josi Silva, estou ao lado de Jéssica Nascimento para dar início a mais um episódio do programa Tetas e Tretas. E nesta semana nós comemoramos o Dia das Mães. E nosso programa não poderia deixar de abordar esse assunto que é tão interessante e maravilhoso. Eu que sou mãe de duas criaturinhas, que é a Joana e o João, eu sou suspeita de falar, Jéssica, porque eu considero que esse é um dos meus melhores ofícios, sabia? É verdade, Josi. A gente que te conhece e convive com você sabe que você é uma mãezona. Eu não sou mãe, mas sou filha da Jo Nascimento, uma mulher guerreira que me ensina e me inspira todos os dias. Inclusive, mãe, um beijo para a senhora. Muito obrigada por todos esses ensinamentos ao longo dos anos. Que lindo, Jéssica. Nós também queremos enviar um abraço para a Rebeca de Alencar. Ela que é mãe do Lorris e também apresentadora aqui do programa Tetas e Tretas. A Rebeca não está no momento porque está de férias, mas ela participou enviando suas perguntas gravadas e também colaborou com uma reportagem que será exibida no terceiro bloco, que fala sobre a difícil vida das mães que têm filhos com deficiência. Pois é, Josi. E todos os anos, milhões de pessoas do mundo todo vão às compras em busca de um presente para o Dia das Mães. No Brasil, o apelo comercial é tão grande que esse período só perde em vendas para o Natal. Mas, esquecendo flores, chocolates, presentes, você sabe como surgiu essa data? Eu confesso que eu também não sabia, Jéssica. Eu achei que era meramente comercial. Mas pesquisando aqui para o programa, nós descobrimos que o Dia das Mães é uma homenagem a Anne Maria Reeves Jarvis. Ela é uma mulher inspiradora que dedicou sua vida a ajudar outras mães por meio do Clube de Trabalho do Dia das Mães, que ela fundou nos Estados Unidos com o objetivo de reduzir a mortalidade infantil. Isso em meados dos anos de 1850 nos Estados Unidos. Vamos conhecer a história de Anne Jarvis no quadro Grandes Mulheres. Nascida em 1832 nos Estados Unidos, Anne Jarvis passou pela dor de perder 10 filhos por doenças infantis. Para evitar que mais pessoas tivessem o mesmo sofrimento, ela se tornou uma ativista social e passou a dedicar sua vida a ajudar outras mães e a sua comunidade. Junto com um grupo de mulheres, ela fundou os Clubes de Trabalho do Dia das Mães, em 1858, na Virgínia, Estados Unidos. O grupo fornecia assistência e educação às famílias, a fim de reduzir as doenças e a mortalidade infantil. Quando o estado da Virgínia foi dividido pela Guerra Civil Americana, os clubes de trabalho ampliaram sua atuação e passaram a atender os soldados feridos. A ação de Anne Jarvis se desdobrou no pós-guerra. Membros do clube planejaram o Dia da Amizade das Mães, para que os soldados e suas famílias, de ambos os lados, se reconciliassem. A partir daí, Anne passou a organizar piqueniques anuais para encorajar as mulheres a participarem na política e promoverem a paz. E que história da Anne Jarvis, hein? Afinal, ela queria que o trabalho das mães fosse reconhecido pelo serviço incomparável que elas prestam à humanidade em todos os campos da vida. Isso mesmo, Jéssica. Serviço incomparável. E muitas pessoas também dizem que nós, mães, somos incansáveis. Será mesmo? Bom, para falar um pouquinho sobre esse ofício tão duro e belo ao mesmo tempo, vamos apresentar aqui nossas convidadas que vieram para esse bate-papo. Bom, para esta conversa nós convidamos Carla Pinheiro, que é jornalista e mãe de 3 rapazes. O Matheus, de 25 anos, o Vinícius, de 22 anos e o Vito, ou Vitinho, como ele é conhecido, de 20 anos, que é autista. Carla foi uma das primeiras mães a lutar por mais informações sobre o transtorno do espectro autista e por melhorias nos serviços oferecidos em Roraima. Vamos conhecer um pouco da sua trajetória. Jornalista, Carla Pinheiro já exerceu atividades em várias assessorias de imprensa de Roraima e chegou a ser secretária de comunicação da Prefeitura de Boa Vista. Atualmente, trabalha na comunicação do SESC Senat. Mas foi em 2003, na vida familiar, que ela encontrou o seu maior desafio. Seu terceiro filho, Vito, nasceu com autismo, um distúrbio do neurodesenvolvimento caracterizado por desenvolvimento atípico, manifestações comportamentais, déficits na comunicação e na interação social,
entre outras características. Logo nos primeiros meses de vida do Vito, Carla percebeu que havia algo diferente em seu desenvolvimento. Assim, iniciou sua jornada para descobrir o motivo de Vito não conseguir ter uma comunicação verbal e não interagir com a família. Carla se viu mãe atípica em uma época em que o autismo era pouco conhecido e de difícil diagnóstico. Começou a estudar sobre o transtorno e a batalhar por melhorias nos serviços ofertados em Roraima, sendo uma das pioneiras na luta por direitos para as pessoas autistas. Muito obrigada, Carla, pela sua participação aqui no programa Tetas e Tretas. Eu que agradeço, Josi. É um compromisso que eu assumi desde que meu filho foi diagnosticado, que é o compromisso da informação, porque a gente só combate o preconceito falando sobre o assunto. Então, exatamente, eu agradeço muito o espaço para falar sobre algo que eu conheço de perto, que eu convivo e que eu sou apaixonada. Obrigada, Carla. Nós também temos uma segunda convidada, que é a enfermeira e consultora em amamentação, Jéssica Soares. Ela é nascida e criada em Roraima, filha mais velha do Jules e da Meire, também que são roraimenses, né? Irmã da Nahime, esposa de Davi, e mãe da Maria Flor, que está aqui no forninho, né? Ela gosta de música, ama cantar, dançar e também aprecia a companhia da família e dos amigos. Enfermeira, Jéssica Soares é graduada pela UER em 2015, pós-graduada em Gestão e Auditoria em Sistemas de Saúde pelo Instituto de Graduação e Pós-Graduação e pós-graduanda em Aleitamento Materno pelo Instituto Passo 1. Em 2018, começou seu aperfeiçoamento em aleitamento materno, iniciando a sua atuação como consultora materno-infantil em 2019, prestando assistência direcionada à promoção e proteção ao aleitamento materno e educação em saúde, junto às famílias que assiste. Jéssica atua nas áreas assistenciais voltadas ao cuidado materno-infantil, como higiene, cólicas, banho e cuidados gerais em bebês. Empreendedora na área, também possui habilitação e presta serviços de colocação de brinco em bebês, assessoria em enxoval, realiza cursos preparatórios para gestante e pais, treinamento para profissionais que atuam na área e tratamento de lesões pós-parto com auxílio da laser terapia. Muito obrigada, Jéssica, por aceitar o convite do Tetas e Tretas e participar aqui com a gente. Imagina, eu que agradeço, Jéssica, a oportunidade de falar um pouquinho, né, sobre o meu ofício e agora nessa experiência vivendo como mãe da Maria Flor, também esse ofício tão maravilhoso que é a maternidade. A Jéssica, que eu conheço já há algum tempo e tem uma voz linda, canta maravilhosamente bem. Eu tinha que falar isso aqui para vocês que nos escutam. Bom, a Carla já tem a experiência de ser mãe há 25 anos. E a Jéssica, como nós falamos, está na sua primeira gestação. Também temos a Josi, que é mãe da Joana, de 18 anos, e do João, de 12 anos. Então, um encontro de gerações aqui no Tetas e Tretas, né? Eu sou a única que não sou mãe ainda. Então, para começar a nossa conversa, Carla, eu queria que você falasse um pouco sobre essa experiência, né, de ser mãe de três rapazes, entre eles o Vito, que tem o transtorno do espectro autista, e inspira um pouco mais de cuidado e atenção. É um desafio, né, ser mãe de três homens. Eu sou a única mulher de casa. E o quarto filho que eu tenho é o filho da minha sogra, né? Que é o que dá mais trabalho, geralmente, só para descontrair. Eu tive filho muito nova, eu tinha 20 anos, ainda estudava aqui na faculdade. E foi um desafio conciliar a criação dos meus filhos, os estudos e depois o trabalho. Como eu tive o Matheus e o Vinícius são mais velhos que o Vitor, para mim foi muito mais fácil identificar que o meu terceiro filho, o filho mais novo, tinha um processo de desenvolvimento muito diferente dos meus filhos mais velhos. Então, isso foi o que primeiro me chamou a atenção em relação às dificuldades que ele tinha. Mas eu fiz um verdadeiro percurso, né, em vários médicos aqui, e todos diziam que cada filho é um filho, que o processo de desenvolvimento ele é individual, mas coração de mãe não se engana, porque ninguém conhece mais o filho que a mãe, né, que gerou e que convive. Então, eu comecei a estudar
E comecei a buscar outros profissionais, porque naquela época não se falava sobre autismo. A informação era pouca, né? Quase nenhuma. Pelo menos em Roraima, foi muito difícil encontrar até uma outra mãe que pudesse conversar comigo sobre isso. Porque só quem tem essa capacidade de entender é uma outra mãe que convive, né, com uma criança com deficiência. Então, com 2 anos e 8 meses, ele foi diagnosticado em São Paulo como autista. Naquela época era grau severo, porque hoje é nível de suporte. Sim. Então, ele foi diagnosticado como autista de grau severo, que não ia ter capacidade de aprender a ler, a escrever, a amar. E eu, como mãe, né, passei por um processo que a gente chama de luto, de desconstrução de tudo aquilo que toda mãe planeja para um filho. Então, foi um momento muito difícil mesmo, que a gente precisou se reconstruir como família. Mas foi rápido, né? Porque mãe cai, mas mãe tem uma capacidade muito grande de superar tudo muito rápido, porque os filhos precisam muito dessa estrutura familiar para que eles possam se desenvolver. E eu digo sempre que o maior e o principal ministério de uma mãe é a família, são os filhos, né? Porque eu creio que Deus vai nos cobrar isso, né? O que você fez com a herança que eu coloquei nas suas mãos? Porque os filhos são heranças do Senhor Jesus. Então, meus filhos sempre foram a minha prioridade e são até hoje. E eu comecei a lutar, né? A buscar informação. Eu lembro que eu chegava com o médico e já falava: olha, eu li numa revista científica que agora estão usando determinado medicamento para as crianças autistas, que não tem tantos efeitos colaterais. E eu nunca desisti do meu filho, né? Eu colocava ele na escola, ele percorreu por várias escolas, eu acho que umas 6 escolas, até encontrar naquela época uma escola que fizesse a inclusão de fato, e eu encontrei. Mas é tanto sofrimento, uma mãe de uma criança autista, ela sofre tanto que eu não julgo. Ela acaba, às vezes, desistindo de ter o filho numa escola, desistindo das terapias, desistindo de levar num shopping, num aniversário, porque a sociedade, ela é cruel, né? Então, eu fui expulsa de restaurantes, de cinema, de escolas. Precisei tirar ele porque eu percebia que ele não era bem-vindo nesses espaços. Até que um dia meu filho falou assim: mãe, a senhora não se cansa de passar vergonha? E eu falo: não, porque o Vitor tem o mesmo direito que as pessoas típicas têm. Então, eu não vou deixar, eu não vou deixar ele trancado em casa, né? Que naquela época, por que a gente não ouvia falar no autismo? Porque muitas crianças, os pais, sem ter nenhuma possibilidade, construíam celas dentro das suas casas para que eles pudessem ter uma convivência com os filhos. E assim, eu falei para Deus que eu nunca ia aceitar uma condição dessa para o meu filho. Então, hoje o Vitor sabe ler e escrever. Ele tem um amor incondicional pelo pai dele, ao contrário do que o médico me disse há 20 anos atrás, que ele não ia ser capaz de desenvolver afeto. O Vitor sabe falar inglês, ele pesquisa na internet, ele vai para o cinema com os amigos e ele tem uma vida plena, uma vida... Mais um pouco sobre a vida do Vitor daqui a pouco. Tá bom. Porque já podemos ver, né, que a Carla é uma das mães incansáveis, né? Obrigada, Carla. E a gente também aqui está com a Jéssica Soares, né, que é mãe de primeira viagem, né, Jéssica, esperando aí Maria Flor. E a gente quer saber, Maria Flor foi tão esperada, como é que é essa expectativa de estar esperando essa nova criança chegando na família? Eu costumo dizer que agora vivendo, né, a maternidade, porque é algo que eu trabalho com ela já há alguns anos, mas vivendo a maternidade, sem dúvida, uma palavra que definiria ela seria divino. A gestação, ela é divina desde o início mesmo, assim, é um sentimento que a gente não consegue explicar. E acompanhando, né, desde o início ali, as primeiras semanas de gestação, desenvolvimento do bebê, é muito incrível mesmo como que as coisas vão acontecendo. Então, realmente...
apesar de ser enfermeira, né, de trabalhar baseado na ciência, não tem outra explicação para mim a não ser essa, né? Acho que a gravidez realmente é um sentimento divino, mas a gestação, sim, uma coisa inexplicável. É, e, realmente, Maria falou, foi muito esperada. É, eu sou casada, vou fazer 7 anos de casada com meu esposo, e há 2 anos, né, 2 anos e pouco, a gente já estava esperando Maria Flor, e na época que nós planejamos, né, decidimos que estava no momento de vir, eu descobri, tive um diagnóstico de endometriose, e aí isso mexeu um pouco assim, com as estruturas, né, porque infelizmente também aqui, até então no estado a gente não tem uma assistência assim, tão preparada para esse tratamento também dessa doença, né, que acomete muitas mulheres. Então, eu procurei alguns médicos de fora, algumas outras opiniões, mas, assim, na verdade, a gente acaba sempre recebendo a mesma informação. Você não vai conseguir gestar de forma natural, porque isso é inviável, a doença vai te inviabilizar, enfim. E foi isso que eu fui ouvindo, né, ao longo do tempo. É, aí, decidi procurar médicos de fora para poder ver o que eu conseguia fazer. E, nesse trâmite, Deus me abençoou. Então, a Maria falou, veio, assim, de forma natural, num momento realmente inesperado, mas para brilhantar a nossa vida. Então, foi algo, na minha vida, ainda mais divino. Entendi. Realmente muito divino, Jéssica. A gente vai a um breve intervalo, volta daqui a pouco pela Rádio Universitária 95,9 FM e TV Universitária, canal 2.1. A Universidade Federal de Roraima, ligada em você. Voltamos com o programa Tetas e Tretas, que é transmitido simultaneamente pela Rádio Universitária 95,9 e pelo canal 2.1 Universitária. É um programa pensado para abordar os mais diversos temas que afetam a vida de nós mulheres. E hoje falamos sobre maternidade com as convidadas Carla Pinheiro e Jéssica Soares. E como falamos no início do programa, a participação da Rebeca de Alencar hoje é por meio de vídeo que ela enviou com perguntas para as nossas entrevistadas. Vamos então ouvir a primeira pergunta que a Rebeca envia para a Jéssica, que é enfermeira e consultora em amamentação. Olá, Carla. Olá, Jéssica. Olá, ouvintes da Rádio e TV Universitária. Muito obrigada por participarem do nosso programa. Eu trago uma pergunta, mas eu gostaria de contextualizá-la para a Jéssica. Ela é sobre a amamentação. E se eu fosse resumir a amamentação, sobretudo nas 3 primeiras semanas de vida do meu filho, eu diria que foram 3 semanas de muita dor e de muito cansaço. E quando eu falo de cansaço, é sobre as noites que eu tive de ficar acordada para conseguir me adaptar ao ritmo do aleitamento. E na primeira semana de vida dele, quando eu ainda estava na maternidade, ele acordava muito, não era de 3 em 3 horas, como as enfermeiras tinham me contado durante a minha gestação, que ele ia a cada 3 horas, normalmente, ele vai mamar e vai dormir. Não, ele acordava de hora em hora, porque ele mamava duas sucções que ele fazia no bico do meu peito, ele dormia, ele não fazia mais do que isso, era muito rápido. Então a enfermeira dizia que a gente tinha que fazer esforço para mantê-lo acordado. E aí nós tínhamos que ficar fazendo cócegas no pé dele ou na barriga dele. E isso me cansou muito. Sobre a dor, quando eu falo de dor, era dor de verdade. Toda vez que eu ia aleitar, nessas 3 primeiras semanas, eu sentia muitas dores nas costas e elas vinham justamente no momento do aleitamento. Eu estava conversando com umas enfermeiras, uma enfermeira disse, essa é a parte do aleitamento que ninguém conta, são as oxitocina, alguma coisa assim ela falou. E outra dor que eu senti muito forte foi das feridas. Eu tive feridas nos dois peitos, no bico dos meus dois peitos, né? E me deram um bico de silicone, mas não funcionou, e aí eu fiquei, eu vou aleitar, e aí eu tirei os bicos e tive que aguentar a dor.
Eu conversei com uma amiga que ela passou por esse processo, ela foi mãe e ela dizia: Rebeca, aguenta firme que vai passar. Então a minha pergunta é: é possível ter essas três primeiras semanas menos cansativa e menos dolorosa? Então, que pergunta importante, né, que a Rebeca trouxe para a gente. Na verdade, a contextualização toda que ela trouxe é muito relevante, porque, sim, infelizmente, a gente escuta falar sobre muitas questões da maternidade que não é uma regra, né? Essa questão das três horinhas aí, como se o bebê fosse um reloginho, não funciona dessa forma, né? Pelo contrário, nas primeiras semanas, realmente, o bebê tem uma demanda ali que a gente não consegue prever, e as mães precisam saber disso para equilibrar as expectativas. Então, é importante a gente falar sobre isso. Não existe esse bebezinho reloginho de 3 em 3 horas, pelo menos nas primeiras semanas. Pode ser ali que depois que ele se estabiliza, que o processo acontece de verdade e o encaixe acontece, a gente tem ali uma regularização da mamada, mas no início não funciona assim, tá bom? É, com relação às dores, né, que ela levantou, a dor na costa e a dor nas feridas, é interessante a gente considerar que as dores também, infelizmente, são muito comuns e muitas vezes elas estão relacionadas a uma técnica que pode ser melhorada. Então, a gente pensa nesse sentido, assim. Não é para ser dessa forma, apesar de acontecer muitas vezes, mas a gente sim consegue, respondendo a pergunta dela, viver uma maternidade aí, uma amamentação mais leve. Eu acho que o segredo para isso é se informar sobre o processo. Quando a gente sabe onde a gente vai pisar, quando a gente sabe quais são as fases que a gente vai viver, até porque a amamentação ela é cheia de fases, existem muitas coisas que estão aí associadas ao processo e podem interferir diretamente na experiência que essa mulher e que esse bebê vão viver com a amamentação. A gente consegue trabalhar isso de forma mais leve, né? Então, minimizar os riscos de acontecer as dores, minimizar essas expectativas frustradas, porque elas acabam estando muito longe da realidade que aquela mulher vai viver. Então, é possível sim, desde que a gente se informe sobre isso e entenda melhor sobre o processo. E a Rebeca também enviou uma pergunta para a Carla. Carla, vamos ouvir a pergunta da Rebeca de Alencar. Olá, Carla. A minha pergunta para você também vai vir contextualizada. Eu encontrei aqui em Marseille a fundadora da Associação de Mães de Crianças Hemofílicas. E ela me contou que quando ela decidiu criar essa associação, veio logo após a separação dela. Logo que o filho dela foi diagnosticado com a hemofilia e o médico explicou para a família, para o marido dela e ela, que é uma doença hereditária e que quem passa o gene da hemofilia é, sobretudo, a mãe, ele começou a se afastar dos cuidados com a criança e se afastar dela, até que culminou na separação. Logo depois disso, ela percebeu que ela não era a única mulher que tornou-se mãe solo após o diagnóstico de hemofilia no filho. E ela percebeu que ela carregava o mesmo sentimento que as outras mulheres carregavam, que era o sentimento de achar que a separação veio porque o homem não acreditava, o marido não acreditava que essa culpa era dele. Como ela que transmitiu o gene, é culpa dela. E elas passaram a carregar a luta praticamente sozinha. E a pergunta que eu quero fazer para você é: eu não é especificando só ao marido, mas a sociedade. Quando eu falo da sociedade, eu falo de família, amigos e Estado. Hoje, você que é essa mulher que levanta a bandeira, que tem uma luta nacional, você acredita que família, Estado e sociedade ainda negligencia a condição das mães com crianças que carregam algum tipo de, que tem algum tipo de deficiência ou algum tipo de transtorno, negligenciam as mães que precisam dar uma dedicação dobrada ao filho por conta da condição que eles têm? Essa é a minha pergunta, muito obrigada. Oi, Rebeca, a tua pergunta é muito importante, né? E é o que a gente vivencia mesmo no dia a dia. Infelizmente, contra dados não existem argumentos, e 80% dos casais que têm filhos autistas se separam. E realmente é um dia a dia de muita tensão, principalmente para as crianças que são diagnosticadas com nível de suporte 3, que é o nível mais grave do transtorno.
E muitas vezes ou o pai abandona ou a própria mãe, mas a família continua sendo ainda a única coisa que, de fato, as pessoas que têm autismo possuem, porque sociedade e Estado negligenciam. Hoje, graças a Deus, existe toda uma discussão, associações, mães que entendem a importância de discutir políticas públicas para que os nossos filhos se desenvolvam e tenham acesso à educação, lazer, saúde, mas a gente avançou muito pouco, porque tudo que a gente precisa fazer para os nossos filhos autistas sempre gera um desgaste muito grande em todos os setores, porque alguns estudiosos, né, consideram os autistas diferentes dos diferentes, porque eles têm uma dificuldade de socialização muito grande. Então, tem que ter muito amor, muita paciência e muito conhecimento para lidar com as pessoas que têm o transtorno. E essa discussão na sociedade é muito importante, né, para o desenvolvimento dessas políticas públicas, para que se melhore o serviço que chega a essas pessoas que precisam, que têm o transtorno do espectro autista. Bom, o Tetas e Tretas, além das nossas perguntas, da nossa conversa aqui, também conta com a participação de algumas pessoas que enviam vídeos com suas dúvidas para a gente. Agora a gente vai ouvir a pergunta da Isa Sena, que é mãe do Arthur, e enviou uma pergunta com a sua dúvida para a Jéssica Soares. Eu me chamo Isa Sena, sou mãe do Arthurzinho de 1 mês e 15 dias e a minha dúvida é: nessa fase em que se iniciam as cólicas, é recomendado dar chazinho para os bebês ou não? Então, Isa, essa é uma pergunta ainda muito comum, apesar, né, da gente ter evoluído muito em alguns estudos, mas a informação social que é passada, cultural mesmo, ainda mais aqui no nosso estado, é muito forte com relação ao uso dos chás para os bebês. Tanto a Sociedade Brasileira de Pediatria quanto a Organização Mundial da Saúde, Ministério da Saúde, traz a informação, né, de que não é recomendado o uso dos chás pelos bebês. Na verdade, não é recomendado nada além do leite materno para os bebês até 6 meses. Então, a orientação hoje é aleitamento materno exclusivo por 6 meses e as crianças que, de alguma forma, precisam receber algum outro alimento, seria o leite artificial, né, a fórmula que é mais adequada para esse nenenzinho que está em desenvolvimento do intestino, né, das funções intestinais. Os chás, o risco que a gente tem é que a gente nunca sabe de que maneira esse chá vai ser absorvido e esse neném vai digerir esse alimento, que é medicinal. Então, a gente aumenta os riscos aí de vômitos e diarreias, que no bebezinho que está muito pequenininho em desenvolvimento, pode gerar desidratação grave. Então, assim, não é recomendado nem água, né? Então, a gente precisa aí propagar essa informação, porque, infelizmente, culturalmente ainda é algo muito forte. O que a gente recomenda no caso das cólicas? Aquecer a barriguinha do bebê, né? O calor ajuda aí a relaxar essa musculatura que está em contração no momento da cólica. Muito colo, às vezes o neném se acalenta com o peito, né? Isso aí vai depender de bebê para bebê, mas principalmente colo. Existem alguns remédios que os pediatras podem recomendar, mas, de maneira geral, o calorzinho na barriga funciona bem. Que excelente informação, viu, Jéssica? Muito obrigada. Nós também recebemos uma pergunta para a Carla agora, que ela vem da Monize Lessa. Vamos ouvir. Oi, Carla, me chamo Monize, eu tenho 3 filhos, né? E um dos meus filhos foi diagnosticado com espectro autismo, né? Nível grau 2. E o Pietro, ele tem 11 anos, e aí ele saiu daquele ensino fundamental, que é da escola, né, até o 5º ano, e foi para o 6º ano agora, esse ano. E assim, na escola ele tem todo o respaldo, né, tem uma professora auxiliar, só que eu vejo que ele sente uma dificuldade para interagir com os coleguinhas, ele não consegue fazer um amigo, né. Tudo bem que é deles, mas ele não consegue, ele se sente incomodado. E mesmo a escola fazendo todo aquele apoio, todo aquele carinho, né, olhar aquele olhar carinhoso, eu acredito que falta alguma coisa. Mas aí eu pergunto para ti, né, o que que você acha que a gente pode fazer, o que que as escolas podem fazer para melhorar isso, para ajudar que as crianças sejam realmente, que sejam incluídas nesse aspecto, que as crianças consigam interagir. Porque tudo bem, tem os professores que estão lá, que não posso falar que estão maravilhosos, mas eu acho que sim, eu sinto falta disso.
que ele não tinha essa dificuldade na escola antiga, e nessa ele está tendo. Muito obrigada. Oi, Monize. Na verdade, esse é o grande desafio do ambiente escolar, mas eu creio que precisa trabalhar toda a comunidade escolar, desde o porteiro, a secretária, os professores, os cuidadores e, principalmente, os colegas da sala, as pessoas que vão lidar com ele ali diariamente. Precisam saber dessa importância de incluir ele no recreio, nas discussões, nos trabalhos, porque as pessoas com autismo, apesar de ter uma dificuldade de verbalização muito grande, elas entendem absolutamente tudo o que se passa no ambiente. E se essa percepção for de rejeição, se elas não se sentirem de fato acolhidas, com certeza isso vai dificultar o processo de socialização. Então, a dica que eu dou é que seja feito um trabalho com todas as pessoas que fazem parte desse ambiente escolar, para que ele se sinta seguro, amado e respeitado. Obrigada, meninas, pelas suas respostas e esclarecimentos. E hoje, no Tetas e Tretas, estamos falando sobre maternidade. Nós vamos a um breve intervalo e voltamos daqui a pouco. Até mais. A Universidade Federal de Roraima. Ligada em você. Voltamos com o programa Tetas e Tretas, transmitido simultaneamente na Rádio Universitária 95,9 FM e na TV Universitária Canal 2.1. Todas as semanas estamos aqui abordando assuntos que busquem dar mais qualidade, segurança e dignidade à vida das mulheres. Hoje estamos falando sobre maternidade. As nossas convidadas são a jornalista Carla Pinheiro e a enfermeira e consultora em amamentação Jéssica Soares. Isso mesmo, Jéssica. E vamos continuar com a participação do público. E dessa vez, quem envia pergunta para Jéssica é a Ana Carolina. Vamos ouvir. Oi, oi. Meu nome é Ana Carolina. Estou grávida de 15 semanas, equivale a 4 meses, né? E eu tenho uma dúvida sobre amamentação. Quais os cuidados que eu devo ter durante a amamentação? Quais são as dicas? Me digam aí. Então, Ana Carolina, uma ótima pergunta essa sua, ainda mais pensando que você está no início aí do processo de gestação, né? Tem um tempo hábil aí para trabalhar essas questões. A principal dica que eu dou sempre para gestantes é se informe durante a gestação. Aproveita esse momento que você está vivendo aí de espera para entender melhor sobre todo esse processo. Então, entenda o que você vai passar na gestação, de que maneira o seu corpo está se preparando para a amamentação. Então, absorva aí o máximo que você conseguir de informações concretas e que, de fato, podem te ajudar sobre o processo, porque esse vai ser a sua melhor saída aí para enfrentar a amamentação de uma forma mais tranquila, tá bom? Sem dúvida, essa é a melhor forma de se preparar, com conhecimento. E a Jéssica trouxe alguns itens aqui para ajudar a compreender, né, esse processo da amamentação. Mostra para a gente, Jéssica, como é que você pode dar essas dicas para a gente utilizando essas mamas que você trouxe. Perfeito. Deixa eu pegar aqui uma mama didática, que eu acho que fica bem melhor. A boquinha, pronto. Então, vamos lá. Quer que a Jéssica te ajude? Quer que eu segure? Acho que tá tranquilo. Eu não sei como é que ficou a imagem, mas tá tudo bem, o áudio. Eu não sei, acho que vou precisar... Agora eu vou precisar segurar. Então, eu falei da gestação, né? A amamentação começa na gestação, é importante a gente falar sobre isso. Eu gosto dessa mama didática porque ela ilustra bem como que são as nossas mamas por dentro. Então, de forma assim, bem didática, para que a gente entenda melhor, as mamas são como se fossem um cachinho de uva na parte de dentro. E aí, imagina aí na sua cabeça um cachinho de uva e cada uvinha dessa é uma mini fábrica de leite, tá? Essas uvinhas, até a gestação, elas existem, nós mulheres nascemos prontas, porém, o desenvolvimento só acontece durante a gestação. Por isso que a gente observa mudanças na mama, principalmente nesse período aí que você está vivendo, no primeiro trimestre. As mamas aumentam de volume, normalmente essa região aqui, elas escurecem também, né? Elas ficam sensíveis, às vezes a gente percebe até umas bolinhas aqui ao redor da areola também, que indica aí que o tecido evoluiu e que alcançou a maturidade necessária e está pronto para amamentar na hora que esse bebê chegar. O que é importante a gente falar?
a produção de leite só acontece de forma ativa depois do parto, tá bom? Até porque durante a gestação, seu corpo já sabe como fazer, já produz leite, mas de forma discreta, porque a gente não tem um bebê para mamar, então não tem sentido a produção ser ativa. Importante a gente falar sobre isso. Então, nenhuma mulher vai chegar na maternidade jorrando de leite, tá bom? Esse processo acontece com a saída da placenta, e aí sim, nosso corpo entende que está na hora de produzir e começa essa produção ativa. Então, é legal a gente pensar sobre isso. A mudança é muito importante e você entender de que maneira seu corpo funciona. Como é que é a sua mama, o que é que mudou, o que é que não mudou, talvez para a gente encaixar ali alguns posicionamentos que vão te ajudar, certo? Não precisa fazer nada, o corpo se prepara sozinho. Uma outra coisa importante, aproveitando o gancho da Rebeca, também daquela pergunta que ela trouxe pra gente, os bebês recém-nascidos, no primeiro dia de vida, têm um estômago pequenininho, ó, 7 ml, até 7 ml, né? Por isso que eles são bebê telecena, acorda de hora em hora, de fato. É muito difícil um bebezinho recém-nascido mamar de 3 em 3 horas como um reloginho, isso aí não existe. Então, a demanda é do bebê. Quando ele estiver satisfeito, ele vai parar e normalmente é isso. 2, 3 sucções, ele dorme, porque o processo de amamentação é um processo cansativo para esse neném. Então, a gente tem que estar ali livre demanda para que a gente atinja as necessidades nutricionais dessa criança, tá bom? E esse estômago vai evoluindo. Então, a gente tem um bebezinho ali com 3 dias, que normalmente é o tempo necessário para que a produção ativa de leite aconteça. A gente tem um estômago que mais que dobra de tamanho, ali por volta dos 30 ml. E ao final da primeira semana, a gente já tem um estômago do bebê ali por volta de 60 ml. Então, a gente vê como que progride e evolui. E, consequentemente, a produção também acompanha esse processo. Certo? Eu acho que uma outra dica, que é extremamente importante, é você saber sobre posicionamento e preparo da mama aí depois do parto, né? Principalmente porque quando essa mama enche, quando o leite desce, né? Popularmente conhecida, essa produção ativa acontece, essas mamas, elas ficam muito rígidas, endurecidas. Então, saber como preparar essa mama para colocar o bebê no peito evita fissuras, lesões e a dor, né? Que a gente normalmente escuta falar sobre o processo. Então, as massagens na mama, que ao redor da areola, costumam ajudar muito quando essa mama está endurecida. E esse é o segredo, né? Amolece a região da areola, tira o excesso de leite ali que está deixando essa mama mais endurecida, porque isso vai ajudar com que o bebê encaixe da melhor forma. Então, eu costumo ilustrar, imagina a gente comendo um sanduíche ali. A gente aperta o sanduíche, e encaixa o sanduíche na boca de cima para baixo. Imagina aí na sua cabeça comendo um hambúrguer. Então, ó, você aperta e vem para abocanhar o hambúrguer. Funciona da mesma forma com o peito. Então, imaginar essas técnicas aí pode te ajudar também nesse processo. Nossa, que obrigada, incrível. Jéssica. Muitas dicas, muitas orientações aqui para as nossas mamães, futuras mamães, que vão precisar passar por esse momento aí da amamentação, pelo menos nos 6 primeiros meses de vida do bebê, né? Manter o sorriso apesar do cotidiano. Agora a gente vai trazer uma matéria de Rebeca de Alencar que fala sobre a vida difícil das mães que têm filho com deficiência. Vamos assistir. Olá, eu me chamo Juliana Rodrigues, eu tenho 2 filhos, o meu filho mais velho tem 14 anos e o meu pequeno tem 9 anos. Eu moro na Europa já quase 15 anos, morei 9 anos em Portugal e mora quase 6 na França. Não, a Juliana não vai falar sobre as vantagens de viver na Europa. Juliana trouxe pra gente uma história de luta e de luto. O meu filho de 14 anos, quando ele tinha 2 anos mais ou menos, eu comecei a desconfiar que ele estava muito atrasado em falar. Então, a gente começou a ir buscar por ajuda para saber o que se passava. Em Portugal, o filho de Juliana foi diagnosticado com deficiência na fala. O diagnóstico a colocou em um processo de luto. Eu acho, né, que é muito difícil, sabe? No começo, é muito difícil. Porque, querendo ou não, para mim lá em Portugal, quando eu estava em Portugal, eu tinha que assinar um papel, né? Quando a médica me deu aquilo, o papel, aquele laudo que ela fez para ele, mesmo para ele ir para essa escola, ter essas ajudas, eu tinha que assinar um documento, como ele é uma criança especial, né? E aí você fica, o seu psicológico fica muito afetado. Eu chorei tanto nessa sala, nós estávamos numa sala de reunião com muitas professoras, diretores, as terapeutas, psicólogos,
muitas pessoas, nossa, todo mundo chorava junto comigo, porque era, pra mim era muito difícil ter que assinar um documento ali dizendo que ele é uma criança especial, ele tem um problema, né? E aí você se pergunta, você se culpa, ai, mas onde foi que eu errei, o que é que eu fiz, qual é o problema que eu tive, eu tive uma gravidez perfeita, sadia, nunca tive problema de saúde, e onde foi o erro, né? Então você fica com o seu psicológico muito afetado mesmo. Negação, barganha, tristeza e aceitação. O processo foi lento e difícil. Ela teve de gerenciar as emoções sem parar de lutar. Nessa jornada, ela se viu sobrecarregada e sozinha. Eu acho que eles deveriam, assim, tentar acompanhar mais os pais nesse termo, ter um tipo de psicólogo para ajudar os pais, né, para estar conversando com os pais. Senti muita falta disso, então era só eu e na altura, hoje eu já não sou mais casada com os pais dos meus filhos, a gente se separou. Na altura era eu e meu ex-marido. Então, e ele trabalhava muito, então eu sempre estava muito sozinha e eu estava muito abalada mesmo psicologicamente. Você tem que ser muito forte para poder dar apoio também para a criança, para não passar tudo isso que você está sentindo para ela, né? Então, eu acho que eles aqui na Europa, falta muito isso. Um acompanhamento para os pais. Sim, Juliana. Nós, do Tetas e Tretas, também acreditamos que a sociedade e o Estado têm o dever de acolher a mãe, pois ela tem o direito à qualidade de vida. Quero agradecer a Rebeca de Alencar pela matéria. Rebeca, que está em Marseille, na França, né, curtindo as suas férias, e trouxe essa experiência dos filhos com deficiência que vivem nesse país. E a equipe do Tetas e Tretas aproveita esse momento também para desejar um feliz Dia das Mães para a Rebeca. Isso, Jéssica. E seguindo aqui com o nosso bate-papo, eu vou falar agora com a Carla, que é a mãe do Vitor, de 20 anos, né? E Carla, vocês descobriram o autismo dele desde criança, né? Ele também teve problema com obesidade e recentemente ele passou por uma cirurgia, né? E teve que perder 30 quilos, chegou a perder 30 quilos, não é verdade? E a pergunta é, eu até sei a resposta como mãe, né? Mas você que tem um desafio maior, a pergunta é, a vida das mães é um desafio atrás do outro? É um desafio porque exige muita renúncia, muita paciência, muita força para continuar lutando, né, contra todo um sistema que não pensa nos nossos filhos, né, todo um sistema educacional, todo um sistema de saúde que não pensa nos nossos filhos. A inclusão, ela ainda não aconteceu de fato. Então, no dia a dia, a gente enfrenta muitos problemas. Desde uma viagem, a uma ida no cinema, a uma ida a um restaurante, né? Porque eles não têm o comportamento das pessoas típicas, né? Das pessoas ditas normais, né? Porque são pessoas atípicas. Sim. E em relação à obesidade, também foi um desafio muito grande, um sentimento de culpa que toda mãe carrega, porque o Vitor, existe a possibilidade dele ter a síndrome de Prader-Willi, que é uma doença rara, que as características são, todas são autistas, tem testa pequena, desenvolvem mama, o órgão sexual é atrofiado e tem as mãos pontudas. Então, o Vitor tem todas as características dessa síndrome. E o que que acontece? Parte do cérebro deles, que é responsável pela saciedade, tem um problema, nasce com um defeito. Então, eles não se sentem saciados e aí tem crianças que comem compulsivamente até comidas estragadas. O Vitor fez o primeiro exame genético, deu negativo, mas o médico que fez a cirurgia dele, que é uma cirurgia inédita no Brasil, disse que não tem como não ser, né? Porque ele tem todas as características clínicas. Então, precisa continuar fazendo mais estudos genéticos para saber o que aconteceu. Mas eu atribuo, né, além dessa possibilidade da síndrome de Prader-Willi, obesidade, a quantidade de antipsicóticos que ele precisou tomar ao longo de toda a vida dele, que tem como efeito colateral esse apetite voraz e também diminui muito o metabolismo, né? O metabolismo
tanto de pessoas que tomam remédio para depressão, qualquer tipo de antipsicótico, né, ansiolítico, o médico diz que acaba afetando muito o metabolismo, que fica bastante lento. Essa cirurgia, ela muda também o metabolismo, ele passa a funcionar de uma forma mais acelerada. A gente deseja uma boa recuperação para o Vitor, Carla. Obrigada. Nosso programa Tetas e Tretas está chegando ao final. Muito obrigada por participar aqui com a gente. O espaço está aberto para suas considerações. Não, só quero agradecer mesmo a oportunidade de estar aqui, né, de falar, porque quem tem um filho autista acaba sendo muito julgada. O filho não come isso porque a mãe não educa, ele se comporta dessa forma porque a família não educa. E até em relação à obesidade, né? As pessoas criticam como é que uma mãe e um pai deixam o filho chegar, né, a 190 quilos. Então, a gente realmente precisa aproveitar esses espaços para falar, para informar, porque dessa forma eu acho que a gente vai conseguir, de fato, diminuir o preconceito, que eu acho que ele sempre vai existir na sociedade. Muito bom. Obrigada também, Jéssica, pela tua participação. Uma boa vinda aqui para a tão esperada Maria Flor. E a gente abre agora para tuas considerações. Imagina, eu que agradeço também o espaço, falar um pouquinho, né? Com tanta coisa que eu aprendi aqui hoje também no programa, da minha experiência na maternidade, do meu ofício, né, que lida com essas mães e como eu aprendo com vocês, né, as mães aí, todos os dias, eu tenho a oportunidade de entrar na casa e aprender muito com elas, me ensinam muito, existe uma troca muito rica e agora vivendo essa fase, sem dúvida, eu espero poder usufruir aí e viver com sabedoria, né, acho que essa é a nossa percepção, agradeço aí as solicitações e as boas-vindas da Maria Flor. Muito obrigada. Eu quero aproveitar para mandar um abraço especial para a professora Gioconda Martinez, que é mãe da Beatriz. Ela que é ouvinte, telespectadora assídua aqui do Tetas e Tretas, a gente sempre se encontra e ela sempre está trazendo retorno aqui sobre os nossos programas e os assuntos que nós abordamos. Então, em nome da professora Gioconda, que foi a primeira reitora da Universidade Federal de Roraima, quero aproveitar também e desejar um feliz Dia das Mães para todas as mulheres. Feliz Dia das Mães, especial para as mães aqui da RTV e para a Letícia Moraes, que está aqui como intérprete de Libras, que nos ajuda muito, né, Jéssica? E estamos chegando ao final de mais um programa Tetas e Tretas. Esperamos que você tenha gostado e esperamos você também aqui no próximo episódio. Obrigada pela sua participação. Até o próximo episódio.